pra gente fazer mais uma live deliciosíssima. Hoje, ai, já entrei ofegante. Aí o Alê já tá por aí. Ô mãe, beijo mãe, lá em Botucatu. Tô aqui hoje com o meu lindo Flamingo, esse pé maravilhoso aqui de manjericão, porque hoje nós vamos homenagear a Itália, mas também a França. O que aconteceu aqui, gente? Já acaba, já para tudo aqui o negócio. Pelo amor de Deus, live ao vivo é assim, viu? Live ao vivo é assim, viu? Então, gente, hoje a gente vai fazer aí um tapenade, que na verdade muita gente tá me perguntando assim, ô Du, mas é difícil, né, tal? Não, é super fácil. Na verdade, a tapenade é um patezinho deliciosíssimo, e patê que se preza, a gente vai ter que servir numa taça. E depois a gente vai misturar no macarrão. É italiano isso daqui, viu? É italiano. Tu abballo rock e roll, tu gioca baseball, fai sort beccamella, chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano. Imaginate in Italia, sendo a meno un demais. Agora a gente vai então aqui pra nossa primeira parte, que é um macarrãozinho. Olha, é o seguinte, eu vou colocar aqui um macarrão. Deixa eu tirar aqui as coisas, organizar, né, gente? Reorganizar pra eu poder então aqui fazer toda a receitinha de hoje. Pera aí. Agora sim. Aqui vamos reorganizar o nosso espaço, minha gente. Aqui é o seguinte, eu já tô com uma aguinha aqui, que ela tá fervendo, tá? Quase fervendo, ela já tá começando a borbulhar. E a água borbulhando, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos colocar aqui um pouquinho de sal, porque eu vou cozinhar o nosso macarrãozinho aqui delicioso com a água salgadinha, aquela água gostosinha, sabe? Parece água do mar. Deixa eu ver. É o Alex que tá por aí. É a Maína! Ah, Maína, um beijo. Depois, gente, eu vou ver todas as mensagens. Eu vou curtir todas, porque nesse momento é complicado de eu conseguir ver tudo, viu? E aí, a imagem melhorou, gente? Ó, tá melhorzinha a imagem? Eu dei uma qualidade hoje aqui, né? Pra poder fazer uma boa apresentação aí pra vocês, né? Michele por aí também. Michele, beijão pra você. Vamos colocar então o salzinho aqui na água. É água de macarrão, é água de macarrão. Tu fala americano, americano, americano. Mas nada em Itália, sendo a menos já está linda. Simonete, eu amo é demais, tu fala americano, tu fala americano. Beijo, Fê. Esqueçou de rock and roll. Esqueçou de rock and roll. Vou deixar ela aqui do lado de um ferro e a gente coloca na cara. É isso aí, meu povo. Deixa eu ver. Isabel! Crazy, do the mambo like a crazy with a head mambo. É o
seguinte, ó. Aqui a gente vai fazer o seguinte, né? Vamos colocar macarrão pra cozinhar. Macarrão. É o seguinte. Vou achar aqui. Nós precisamos, gente. Na embalagem diz que a gente precisa de 9 minutos de cocção. Eu vou deixar 7. 7 e meio, mais ou menos. Então eu vou colocar o meu macarrãozinho. Aqui eu escolhi esse grão, que é o penne, tá? Você pode escolher o outro grão, se quiser o espaguete, o grão que você tiver aí, aliás, a massa que você tiver aí, você pode escolher, tá? Vou colocar. E vou colocar no meu reloginho analógico. Meu reloginho aqui analógico, vou colocar 7 minutos e meio, mais ou menos, tá? 5, 7 minutos e meio, mais ou menos. Hora que pitar aqui, tá pronto. E aí a gente vai poder já fazer a parte da tapenade enquanto ele vai cozinhando aqui, pra gente poder misturar na nossa tapenade. Flavinha, um beijo pra você. O Marco também por aí. Marco, um abraço, viu? Vamos lá. Deixa eu dar uma misturadinha aqui. Ah, outra dica. Quando já tá derretendo aqui, viu? Não se coloca azeite ou óleo nessa etapa que você tá cozinhando o macarrão, tá? Porque a gente não quer que o molho, ele solte da massa. A gente quer que o molho fique na massa. Então, não coloca nenhum tipo de óleo aqui nesse momento de cozimento da massa, tudo bem? Aqui a gente vai deixar o nosso tempo adequado para que ele cozinhe e fique delicioso. Vou escorrer o macarrão, guarda para daí continuar. Agora a gente vai fazer a tapenade, que é o patêzinho. O patê maravilhoso, meu povo, ó! Maravilhoso também isso aqui, viu? Azeitonas, eu coloquei lá sem caroço, tá? E azeitonas verdes. Então eu tô colocando aqui, ó, uma xícara aproximadamente de azeitona verde sem caroço. Eu espero que não tenha caroço mesmo, porque hoje à tarde que eu fui ver, tinha algumas que tinham uns carocinhos, viu? Então, azeitona sem caroço. Aí nós vamos colocar aqui. Essa parte que eu acho que, na verdade, poderia complicar um pouco para algumas pessoas, as alcaparras. As alcaparras, gente, são umas bagas, assim, muito saborosas e muito usada para peixe, tá? E ela dá um sabor especial. Ah, tanto a alcaparra como a azeitona, elas estão lavadas, porque a gente não quer que, na verdade, fique muito salgado. Então, tanto a azeitona como as alcaparras estão bem lavadinhas. Então, vou colocar aqui uma colher de sopa de alcaparras, uma xícara de azeitona. Aí, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos colocar aqui também
nozes, porque a gente quer que dê uma crocância no nosso patezinho. Ele não fique totalmente lisinho. A ideia é que ele fique crocante também, entendeu? Quem tá mais aí? Rafael, Marcos Monteiro, ah, risada, Felipe por aí, João, Eliana Biondo, que eu amo tanto, tá aqui, ó, batendo aqui no meu coração. Quem mais tá por aí? Ai, olha, só gente maravilhosa, tem bastante gente aí, ó. Deixa eu ver a Simonete. Minha irmã, Dani, beijo pra você. Dá um beijo na mãe, viu? Porque senão ela fica brava, viu? 6 nozes que eu vou colocar agora aqui, ó. Eu escolhi a noz que eu tinha aqui em casa, que é uma noz mesmo, aquela noz tradicional. A gente vai colocar aqui 6 nozes pra gente bater. Vamos colocar também um dentinho de alho. Dentinho de alho todo mundo tem aí em casa, né? Ô, Du, eu não tenho alcaparra. Posso substituir? Pode, você pode não colocar, na verdade, alcaparra, tá? Não tem problema. Então eu vou colocar aqui agora o meu dentinho de alho. Aí vai um líquido, né? Tem que ter um líquido aqui para dar uma ajuda nessa mistura. Nós vamos colocar aqui suco de um limão. Já vou colocar aqui o suquinho de um limão. E o que mais? Vai uma colher de sopa de azeite, gente. E o manjericão eu vou pôr depois, tá? Já tá acabando, tá vendo? É rápido, viu? Ó, uma colherzinha de sopa de azeite. Bora processar esse negócio aqui pra virar a nossa pastinha. Vamos lá. Enquanto vai processando, a gente põe... Tem tanta coisa no menu que nem sei o que comer. E não tem colírio, usa óculos escuros. José Newton já dizia, se subiu tem que descer. E não tem colírio, usa óculos escuros. Só com a praia bem deserta que o sol pode nascer. E não tem colírio, usa óculos escuros. A banana é vitamina que engorda e faz crescer. Quem não tem colírio, usa óculos escuros. Quem não tem filé, come pão e osso duro. Quem não tem visão, bate a cara contra o muro. Oxê! Quem não tem colírio, usa óculos escuros. Também um pouquinho de shoyu antes das folhas de manjericão. Então foi azeitona, alcaparra, eu coloquei aqui também dente de alho, suco de limão, nozes, e agora a gente vai pôr um pouquinho de shoyu, uma pecha de shoyu. Eu vou pôr só um pouquinho, bem pouquinho, senão fica salgado, né? Colher de sopa, meu jogo. Vamos lá. E aí, vamos bater uma pouco, daqui a pouco. É tanta coisa no menu que eu não sei o que comer. Quem não tem colírio, usa óculos escuros. Só com a praia bem deserta que o sol pode nascer. Quem não tem colírio, usa óculos escuros. José Newton já dizia, se subiu tem que descer. Quem não tem colírio, usa óculos escuros. A banana é vitamina que engorda e faz crescer. Quem não tem colírio, usa óculos. Eu vou tirar agora o macarrão que já ficou pronto, tá? Vou reservar uma xícara da. Yeah.
macarrão que tava aqui. Agora eu vou terminar o meu patezinho. Vou colocar as folhinhas de manjericão. Ele já ficou aqui bem mexidinho. Agora nós vamos ver aqui como que tá o sabor desse negócio. Vamos ver. Mais salgadinho, eu coloquei na verdade um pouquinho mais de shoyu, viu? Mas maneira aí no shoyu, tá? Agora a gente vai fazer o seguinte, vou escolher aqui umas folhinhas de manjericão pra gente poder processar aqui junto, tá? Mais ou menos umas 5 folhinhas aí de manjericão que você tem, eu tenho um pezinho aqui no meu flamiguinho. Quem mais tá aí? Ó, Luiz Eduardo! Solange Rocha! Amo, mas eu amo, ó. Eu amo enormemente dentro do meu coração. Eu amo demais, meu povo. Dudu tá derretendo porque Dudu dança, viu? Os dois cozinhos do Dudu dança. Então vamos lá. E aqui, já coloquei minhas folhinhas de manjericão. Agora é só bater aqui, gente. Vamos lá. Vamos bater. Espirrado e tudo quanto é coisa. Depois eu vou ter que limpar. Silvinha Rocha, maravilhosa Silvinha. A Renata Garbellini. Coração tá pulsando. Ó, Rê, isso aqui é pra você. Você serve numa cumbuca, você serve num recipiente. Elizabeth Sanches, chá comigo, viu? Você serve ele numa cumbuca, você serve ele num recipiente aí que você tem em casa. Mas um patê desse, que vem da Provença, lá da França, Provence, então merece uma taça. Peguei uma taça bonitinha aqui, vou colocar um pouquinho aqui, porque a live podia parar já por aqui, só pelo patê. Mas, na verdade, a gente vai continuar. Eu vou fazer agora a misturada desse patê com o nosso macarrão para ser a noite italiana. Então, eu vou colocar agora aqui o patê na nossa taça maravilhosa. Fica um patê verdinho, lindo, maravilhoso. Eu vou pôr metade dele aqui na taça para depois fazer uma foto bonita, né? Porque vale a pena fazer uma foto desse patê maravilhoso. E aqui no topo dele, vou fazer uns sucos, pra gente pôr um azeitinho aqui também. E vou colocar por aqui uma folha, um topo do nosso manjericão. Deixa eu pegar aqui o manjericão maravilhoso, lindo. Vou cortar aqui a altura pra pôr ele. Como é que eu ando sutil demais? Yeah.
ver com isso. Nem sequer nasci em Niterói. Nem sequer nasci em Niterói. Não me chamo João e não tenho não qualquer vocação pra ser herói. Venho de três raças muito tristes. Venho de três raças muito tristes. E eis porque viver tanto me dói. Na verdade é um patê francês. E agora, na verdade, eu vou colocar aqui essa tapenade nesse macarrão que foi cozido. Então a gente vai voltar ele na panela. Vou pôr um pouquinho de azeite aqui na panela. Voltar o macarrão, mexer um pouquinho. E aí a gente põe a tapenade nele. E depois nós vamos servir. Essa é a coisa mais linda. Golden grand piano, my beauty focus, E.O.U. Oh, you. Oh, I leave it all. My acres of a land, Bible cheap. It may be hard for you to stop and believe, but for you, ooh, ooh, I'd leave it all. Oh, for you, ooh, ooh, I'd leave it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run on to you. Ooh, adivido. Beijo, Isabel. Ooh, adivido. Baby, if you want me, then all of this will go away. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go away. Friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much. Eu tô fazendo uma receita aqui, mais reduzida, né? Na verdade, a receita original que vão... Na verdade, a tapenade que eu passei pra vocês servem 4 pessoas, tá? Se vocês quiserem aumentar, dá pra aumentar. Na verdade, o macarrão que eu tô fazendo reduzido, como é só pra mim, eu fiz uma xícara só de macarrão. Agora, se você fizer 3 xícaras de macarrão, servem 4 pessoas, tranquilamente, tá? Se for um pouquinho mais guloso, você põe 4 xícaras, bota 4 xícaras que fica bom, tá bom? Aqui, gente, eu já misturei e a tapenade, ela fica assim, ó. Cremosa, né? Eu já vi aqui que tá bem cremoso. Eu vou só pôr um pouquinho da água do cozimento do macarrão, mas nem precisava, tá? Mas eu só vou pôr um pouquinho do cozimento da água, só pra dar mais cremosidade, mas nem precisava, entendeu? E já tá acabando a live, porque a gente vai estar servindo essa coisa deliciosa aqui. Vamos lá agora mexer bem, pra ficar bem cremoso, suculento, saboroso. E aí eu vou servir num pratinho bem bonitinho, aqui. From Brazil, all sugar in. Tá ouvindo o som do batuque bom que sobe e desce a rua. Lá no Jalu, fico de olho no amor. Fico de olho no amor. Sua chance, vem cá e dance. O que seu olho não vê não é nenhum mistério. Tô falando sério, vai dormir, fica de olho. Fica de olho. Keep an eye.
coisa pra vocês. Nossa, é só música hoje, é que eu não consigo nada, meu. É só música. Mulher, você vai gostar. Tô levando uns amigos. Chega, Eduardo. A tapenade você poderia pôr numa torradinha, entendeu? E já podia servir aí, ó, uma torradinha, a tapenade pode pôr um pouquinho. Salta cerveja estupidamente gelada pra um batalhão. Um pouquinho de tapenade pra eu colocar nessa torradinha. Sabendo como ela é versátil, você pode servir aí numa torradinha. Um pouquinho de azeite fica maravilhosa. Pronto, entradinha, entendeu? Você nem precisa pôr no macarrão, você pode servir numa torradinha. Já fica uma delícia. Eu vou pôr aqui um pouquinho de azeite. Vamos ver quem tá aí, Elizabeth Sanches. Pronto, coloquei aqui um pouquinho de azeite, deixa eu ver. Você vai fritar um montão de torresmo pra acompanhar. Arroz branco, farofa e a malagueta. Uma taça de vinho, né? Nilva, bronze, lindeza da minha vida. Claudia Grota, maravilhosa. Alessandro Júnior, meu aluno. Olha lá, Nilza. Vou colocar aqui uma tacinha de vinho que eu mereço, né, gente? Não mereço? Mereço, viu? Depois de salgar, faça um bom refogado que é pra engrossar. Aproveite a gordura da frigideira pra melhor temperar a couve mineira. Diz que tá dura, pendura, fatura no nosso irmão. E vamos botar água no feijão. Servir. Líbano tá aí também, Líbano, um abraço pra você, a Valmeida linda, olha, pratinho maravilhoso pra gente poder servir, vou colocar ele aqui, pra poder servir o meu macarrãozinho, colocar umas lascas de parmesão, né? Porque eu não sou obrigado a comer sem parmesão, na verdade, fica maravilhoso aqui. E aí a gente vai jantar juntinho, maravilhoso. A favor da comunidade que espera o bloco passar. Ninguém fica na solidão, o bloco vai te levar. Aqui já daria pra comer assim, mas não vai parar aí não, viu? Agora aumenta o som porque tem... A verdade tava que o tempo é o senhor dos dois destinos. Eu acho que a vida ela merece ser vivida com qualidade. E uma vida com qualidade ela tem que ser vivida do nosso jeito, do jeito que é bom pra gente, né? Então pra mim é um presente estar com vocês. Ó, meu pai tá por aí também, Eduardo Moraes, um abraço, Maína linda, coisa linda da minha vida. E a vida tem que ser vivida assim, com responsabilidade, mas acima de tudo com alegria, né? Porque é tão difícil, hoje em dia tá tão complicado, na verdade, tanta coisa, tanta gente querendo
puxar tapete um do outro, sabe? Todas aquelas coisas que a gente já conhece, né? E quando a gente sorri pra vida, ela sorri pra gente. Isso é tão bom, né? Você sorrir pra vida, você olhar pra vida de uma forma diferente, uma forma que você acredita. E eu acho que isso é a grande chave do sucesso, é a gente fazer o que a gente gosta, né? E hoje aqui com vocês eu tô assim, realizado. Silvinha Gradilone, lá de São Paulo, Silvinha, amo você demais. E agora, gente, seguinte, nós vamos pegar aqui parmesão. Aguenta essa agora, tá? Segura essa aí, viu, Isabel? Segura essa aí. Pega um descascador de batata ou uma faquinha que você tem. Em vez de ralar, nós vamos fazer umas lascas de parmesão aqui por cima. O meu tá tão cremoso, tão amanteigado. Ele tá tão amanteigado que tá assim... Ai, sem palavras, sem palavras. Eu vou pegar até mais da casca aqui, ó. Porque tá... Ai, aqui acho que deu. Acho que deu, gente. Acho que deu, minha gente. Acho que deu, minha gente. Agora, azeite-se à vontade, porque o azeitinho sempre vai bem, não é verdade? Ó, um azeitinho. Aquele fio de amor? É um fio de azeite, um fio de amor, assim, no seu prato. Claudinha Grota, maravilhosa. Depois eu vou ler todos os comentários, viu? A Sônia Emiliano também por aí, maravilhosa, linda. E aqui eu vou rasgar umas folhas de manjericão fresco por cima pra ficar assim bem gostoso e maravilhoso. Tem tudo a ver com esse som agora, gente. Tem tudo a ver, ó. Acostumado a fazer macarrão com molho vermelho, molho branco ou molho pesto, que é um molho de manjericão. Agora, você fazer uma tapenade, que é colocar uma azeitona, uma alcaparra, tomar cuidado porque é salgado. Azeitona e alcaparra é salgado, então tem que lavar mesmo. Gabi, minha priminha linda! Ibanô, ficou uma delícia, viu? Já vi que você colocou aí uma linguinha, ficou bom, mas ficou bom demais. Ele lembra muito o pesto, tá? Mas tem essa puxada da oliva, né, que é pra azeitona, e o azeite, gente, mais o manjericão, mais o parmesão aqui, Alex, ficou maravilhoso, viu? Ô Lu, ficou delicioso, Lu, Má, faz aí, viu? Olha, gente, maravilhoso, viu? Ó, muito, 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 muito bom mesmo, viu?
Adorei. Adorei demais. Deixar um grande abraço a todo mundo. Muito obrigado mesmo pela companhia. Obrigado por estar aqui comigo. E saúde. Eu vou continuar aqui comendo. E me despeço de vocês. Ó, muita, muita saúde. Que a nossa vida seja sempre repleta de muita saúde. It was once in my life, a door made out of glass. All the friends think that she's great, but I can see through it all, and she's about to break. Remember last year when you told me to always stay here, never leave me. The light from your eyes made me feel like we were dancing in the moonlight. Remember last year when you told me these will be lifelong stories. The light from your eyes made me feel like we were dancing in the moonlight. Forgets a smile, never gets a break from this life in denial. A door made out of glass, all her friends think that she's great, but I can see through it all that she's about to break. Tonight.